atrás dele. Vai, anda para trás, anda para trás. Pega aí na frente, para lá. Caralho, os pés ficam colados. Os pés ficam... Quase te pego na traseira lá a escavar. É lá a escavar. Espera aí. Foda-se. Deixa lá, tá bom. É. Vamos ver se conseguimos virar a frente. Espera. Eu vou levar. Não é fácil, ó. Mais um bocadinho. Vamos ver se conseguimos mais um bocadinho. Para cá. Sei. Vai. Deve ter virado. Opa, vinha largar. Cada lá que parasse mais à frente. É que não deu tempo para trabalhar. Eu meti o pé à caixa e eu... Vai agora! Devagar! Não! Dá-lhe devagar! Ai! Pode ver logo o pé a fundo!
Não vamos subir, eles cada vez estão a escavar mais. Vamos ter que tirar a puta da corda. Não vês que tem os homens? Foda-se, foi feita. Vem aí os homens. Só fico com medo da subida.
se vais. Ui. Bota, mas é a roda dali, senão vais outra vez para o mesmo sítio.